dois. Natal, Natal e Natal com a Orquestra do Papão do Brasil ao Japão, Natal e Natal com a Orquestra do Papão. Vamos embora, meu papão! E aí? Essa é a Orquestra do Papão! Curtam muito, porque essa tarde é maravilhosa, é o Natal em Natal, em nome da Prefeitura de Natal, Governo Federal, Lei Aldir Blanc. Essa é a Orquestra do Papão, com o show do Frevo, a Bossa Nova, mostrando um pouco da diversidade da música popular brasileira, com misturas de ritmos, releituras e arranjos. Então, faz do sofá, você que está em casa, você que está no trabalho, saindo do trabalho, vendo pelo celular, pelo smartphone, pelo computador, ou está em casa, afasta tudo, porque a partir de agora é do Brasil ao Japão, Natal e Natal, com a Orquestra do Papão! Vamos embora! Natal! E aí, Natal! É a Orquestra do Papão!
Salve, salve, galera! Pois é, você que tá em casa, fica com a gente, porque aqui é a Orquestra do Papão, chegando com tudo pra você. Não perca tempo, não! Vem com a gente! E aí? Cidade maravilhosa, feita de cantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Cidade maravilhosa, feita de cantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. E berço de samba, de lindas canções, e vive na alma da gente. És o lugar dos nossos corações, que cantam alegremente. Vem comigo! Cidade, oh! Essa é a Orquestra do Papão! Aí, Léo! Cidade maravilhosa, feita de cantos mil. Cidade maravilhosa, Natal, coração do meu Brasil. Cidade maravilhosa, feita de cantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. E jardim florido de amor e saudade, da terra que todo seduz. Que Deus te cubra de felicidade e entre sonhos de luz. Cidade maravilhosa, sim! Oh! E nesse clima gostoso, Orquestra do Papão pra todo o Brasil. Aí Natal, Natal e Natal, tudo na vida, hein? Vamos nessa! Oh! Cabelo não nega mulata, porque que a mulata dá cu. Mas com a cor não nega mulata, mulata quero teu amor. O teu cabelo não nega mulata, porque na mulata dá cu. Mas com a cor não leva mulata, mulata quero teu amor. E tem o sabor, vem do Brasil, tem a mão arcojanil. Mulata, muletinha, meu amor, fui nomeado tenente perventor. O mulata da cor, mas com uma cor não pega mulata, mulata quero teu amor. O teu cabelo não nega mulata, porque na mulata, na cor. O seu não nega mulata, mulata quero teu amor. E quando meu bem vier te levar, Portugal é pra guerrar. E concorrência então foi colossal, o voz da gama, o batalhão naval. Essa é a Orquestra do Papão! Pra todo o Brasil! Vamos nessa, meu irmão! E nesse clima gostoso de frevo, você que tem, faça a cadeira, faça o sofá, vamos participar, vamos relembrar os antigos carnavais com a melhor orquestra do Brasil, Orquestra do Papão! Força nova,
caiu no raligali. Solta ela, yeah, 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 yeah. Na passarela, mulata bossa nova, caiu no raligali. Solta ela, yeah, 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 yeah. Na passarela, boneca está cheia de frufru, esnobando as loiras e as morenas do Brasil. Lá na nossa nova, ninguém para não. Um, dois, um, dois, três e... Sabe, conhece bem como é gostoso gostar de alguém. Que sabe, sabe, conhece bem como é gostoso gostar de alguém. Do Papão, 100% Potiguar. Eu tô muito feliz de estar aqui essa tarde com essa turma que eu admirei por vários e vários anos e ver meus queridos brilhando com esse show de frevo, a bossa nova, né, espalhando cultura por onde passam, em nome da Prefeitura Municipal de Natal, Lei Aldir Blanc, Governo Federal, Natal em Natal. Ó, a nossa transmissão já tá bombando aqui no canal da Orquestra do Papão. Você que está aí vendo pelo Facebook do Marcelo Papão, se inscreve lá no canal. Já mandaram um alô aqui de Ceará-Mirim pro Papão. Mandaram nada. Meu amigo Ari. Bora, Ari! Ari, a mãe aí, ele disse que comprou uma Coca-Cola para curtir o show do Papão. E meu amigo França Cara de Gata aí, com a sua família Laide e Robson Salvador. Boa! Todo mundo online aí curtindo o nosso trabalho. É isso aí, galera. E esse show aqui, eu toco um pouquinho de cada coisa. Vocês vão sentir a pressão. Chama, Berg Society! E aí, Natal? Chega aí! Essa é a Orquestra do Papão! Sempre lentamente, uma lua que dá voltas pelo céu e mexe tanto com o presente, com o ausente. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei que eu sou. E aí? No meu coração. Coração, que o amor invade sua casa, coração.
baixinho, baixinho, vou apresentar minha banda. O guitarrista mais descarado, direto da Rua Meriçá. Ela é a menina, chama pro meu guitarrista. O nome dele é L.A. Biguita. Fez as pazes com Charles Guerreiro. Lá do conjunto do Planalto, ele, o músico empresário Josa do PA. O homem é bom, o homem é espetacular. Raimundo Mendes. E na percussão tem ele, Charles Guerreiro. Charles Guerreiro. Chama Charles. Chama. O homem é bom. É espetacular. E na percussão ele, Sandro Rodney, doutor Sandro Barreto. Essa banda é totalmente espetacular. E na bateria ele, o gerente da Orquestra do Papão, Barry de Society. Coisa boa, né, Marcelo? Muita coisa boa vai rolar aqui e tá rolando. Você que tá em casa, afasta o sofá e agora vamos fazer uma viagem bacana, já que é a Orquestra do Papão, do Frevo, a Bossa Nova. Vamos fazer um ritmo aqui diferente, um ritmo gostoso. Vamos passar por todos os ritmos. Isso aí, Will. Vamos passar por todos os ritmos. Essa é a Orquestra do Papão, no Natal e Natal. Aí você pode seguir nossa página aí no Instagram. Vamos lá? Beleza? Chama a Berg Society, hein?
Mais ritmo vai rolar aqui, né, Marcelo? Vai sim, vai sim. Agora vamos tocar os caboclinhos. Salve, salve os caboclinhos aí de Ceará Mirim. Vou mandar aquele abraço àquela turma aí que tá especial mandando alô aqui pra gente. Todo mundo online aí, compartilha nossa live, compartilha com os amigos. É isso aí, esse é o Natal e Natal, pela Lei Aldir Blanc aí. Prefeitura do Natal, Governo Federal, Orquestra do Papão. A minha produtora, Jéssica Leiva, escreveu o Papão, ele passa em todas. Aproveitar, né, Marcelo, mandar um beijo para toda a rapaziada lá de Ceará Mirim. Um beijo para vocês, viu? Ó, assista a gente, Natal e Natal é com Papão. Vamos nessa? Vou tocar os caboclinhos, chama a Berg Society. Aqui a gente toca de tudo. Chama no reggae! Eu quero teu sabor. Oi, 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 da manga rosa. Eu quero gosto de suco. Não maduro, sabor de joá. Já vou citar teu olhar noturno. Beijo travoso do embucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, mel de juruçu. Linda morena, fruta de contemporânea. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de contemporânea. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, eu canto sabor. Oh, oh, morena tropicana, eu quero teu sabor. E aí, papai? E aí, legal? Agora sim! Olha o frevo do papão! Oh! Da manga rosa eu quero gosto de suco. Melão maduro e sapos de joá. Da boticaba até o olhar noturno. Beijo travoso do embucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, balanço. Linda morena, fruta de contemporânea. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de contemporânea. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, o quê? Oh, morena tropicana, eu quero teu sabor. Deixa eu ligar!
trepar no pé de coco. Eu quero me trepar pra tirar coco, depois quebrar. Pra saber se o coco é oco, pra saber se o coco é oco. Tem gente dizendo que eu sou louco, pra saber se o coco é oco. Marcelo! Se a metra tá gostando, Brasil. É contigo, meu irmão! Wilkin Energia Orquestra do Papo. Meu Deus do céu, eu tô me sentindo aqui num verdadeiro carnaval em Natal, no Natal, em Natal, aqui diretamente do Sami Studios. Papão, meu Deus do céu, viu? É pressão, Léo, é pressão. É pressão. Galera de Ceará Mirim, do Rio Grande do Norte, sintam aí a Orquestra do Papão. Deixa eu mandar um beijo logo a todo mundo que tá nos assistindo aqui pelo Facebook, o Paulo Vitor. Paulo Vitor dizendo muito massa, estou me lembrando dos antigos carnavais. João Marcos Peixoto, Eduardo Amaral, Rafa Góes, a Carla Salles. Rapaz, que banda maravilhosa. Só gente do bem aí, você falou aí. Só gente do bem, aí. Né, Papão? É isso aí, Leozinho. Diga. Nosso show agora, vamos levar mais um ritmo pernambucano. Esse é o Maracatu, né, Berg Society? Agora? Então vamos embora, bora Berg Society, Orquestra do Papão! Pegou! Chama! É isso aí, Will. Olha, a galera tá online aqui, tá com força aqui nos comentários aí. Valeu, galera. Todo mundo aí curtindo o Natal e Natal, né? Esse ano estamos numa forma diferente. Estamos vivendo essa pandemia aí, né, galera? Infelizmente, mas tudo vai voltar ao normal. A vacina vai vir aqui, ó, pro bração. Chama, vai passar tudo. Todo mundo vai ficar bem. Vai dar tudo certo. Então, você agora que vai levar um forrozinho na flauta aí, vocês vão sentir a pressão da flauta doce. Vamos lá, vamos dançar então. Orquestra do Papão. Do frevo à bossa nova, vamos nessa. Vamos lá! Sair dançando frevo, maracatu, forró. É uma banda baile, que é uma orquestra. Eu tô contagiado, ó.
em nome da lei Aldir Blanc, Prefeitura de Natal, Governo Federal, essa próxima música que a orquestra do Papão vai fazer é uma composição do nosso querido potiguai saudoso Claudiomiro Batista de Oliveira, nosso saudoso Dozinho, nascido na cidade de Campo Grande, que fica a 270 quilômetros aqui de Natal, compôs hinos dos principais times de futebol aqui do RN, meu ABC, América, Alecrim. Dozinho fez histórias no carnaval, compondo marchinhas e frevos que fizeram e fazem sucesso em todo o país, em todo o território nacional, de norte a sul, como Doido Também Apanha, Carnaval com Bin Laden, Dola na Cueca e diversas outras que abrilhantaram e, com certeza, fazem parte do nosso carnaval até hoje. Dozinho, muito obrigado pela sua obra. Papão! Salve, salve, Dozinho aí de Campo Grande. Campo Grande aí, mandar um abraço aí a toda a turma maravilhosa que faz aquela música em Campo Grande, né? Você sabe que tem uma conexão ao Orquestra do Papão com Campo Grande. Mandar um abraço para todos aqui. Não vou nem falar o nome, porque é para todos mesmo, de coração. E salve, salve, Dozinho. Salve, salve aí. Também tem uma música dele no repertório. Tem que ter várias músicas, né? Esse cara é o cara mesmo do frevo. Ele é respeitado e o Papão tá honrando, viu? É um dos artistas da terra. Chama a Bag Society. Salve, salve, Dozinho. Doido também apanha, viu? Doido também apanha, Marcelo. Tomas umas e outras de cair no passo. Voltei
pelo braço. Quero ver como é que a senhora da rua vai tomar umas umas e outras e cair no passo. Cadê Torres? Cadê Bola de Ouro? Rapaz, o Leandores, só sabor de São José. Quero sentir, abrir a ganha o frevo e entra na cabeça. Vamos, Recife! E aí, Jeremi? Essa é a casa do papai. A gente não ia deixar também de homenagear, né, o nosso axé, nesse ritmo gostoso que é o frevo. E aí sempre fazendo coisa nova pra você. Orquestra do Papão, pra todo o Brasil, se liga aí! No seu cabelo e espalha sua magia pelo ar. Ele vai encontrar esperando. O destino revela, enfim, os segredos que tem pra me contar. Há tanto tempo eu te quero do meu lado. Nossos caminhos não haviam se cruzado. Meu coração bate uma sorte e emoção de você pra mim. Aquele grito era feito na garganta. Se transformou, se a transformação é tanta. Cante comigo. Vamos nessa em casa. Sai do som, rapaziada. E é o bicho, vou te devorar. Crocodilo eu sou. E é o bicho, vou te devorar. Crocodilo eu sou. É o bicho, vou te devorar. Crocodilo eu sou. Facebook, você que tá no Facebook, depois corre lá no canal
Orquestra do Papão no YouTube. Léo, também estamos ao vivo no YouTube aí, sabe, Léo? No YouTube. Depois tu muda a aba aí pra ler os comentários do YouTube aí. Deixa comigo. Show de bola, galera. Compartilha aí nossa live. Galera do... Maestro, abra no YouTube pra mim, maestro. Faça essa gentileza pra mim. Abra aí e lê os comentários. Deixa eu mandar um abraço pra Breno Câmara, Luiz Henrique Melo, Conde Múcio, Enéas Lopes, muita, Silmária Mendes, João Marques, a galera que tá... No Facebook, corre também lá no canal da Orquestra do Papão, se inscreve, deixa o like pra gente bombar esse canal. O Arlan é da Grife Multimarcas que está assistindo também. Alô, Arlan, um beijo pra você. Maestro, aqui no YouTube. Pronto, Papão, já tô aqui no YouTube. Posso, pronto, posso, lê aí. Posso ler? Moral, galera, pode dar. Então deixa eu mandar um beijo pra toda a turma que está no canal da Orquestra do Papão no YouTube. Felipe Domingos, cara de gatinho, tá osso aqui, viu? Piedade Freitas, um beijo, todo mundo elogiando. É minha mãe, Léo. É sua mãe? É, Piedade. Piedade, dona Piedade, a mãe do Papão, tá dizendo assim, meu filho é lindo. Eu não acho não, mas tá tudo bem. Muita gente falando aqui, relembrando o carnaval, Papãozinho é show, Orquestra do Papão, que sonoridade. Abraço ao maestro, cara de gato. Muita gente no canal aqui, se a gente for falar o nome de todo mundo, a gente vai perder a tarde toda aqui. Mara Freitas, sou fã da Orquestra de Frevo. Do Papão, amo demais. Piedade Freitas, a mãe do Papão botou aqui, arrebenta no trompete, Papão. O homem é bom, o homem é espetacular. O homem é espetacular. Mãe é mãe, né, Léo? Mãe é mãe, né? Mãe é mãe, né, Will? Era pra eu ter avisado pra minha mãe que eu ia estar aqui, pra ela poder assistir também. Não avisei, me lembrei, só tá a mãe do Papão. Vamos? Vamos embora? Agora vamos jogar uma bolsa nova, salve, salve a bolsa nova. Aí você que tá curtindo o Natal é Natal. Essa é a Orquestra do Papão. Pela Lei Aldir Blanc, Prefeitura do Natal, Governo Federal, valeu, galera. Salve, salve, Natal, essa cidade assim que me acolheu de braços abertos, assim, eu amo demais essa cidade. Marcelo já é apadrinhado aqui de Natal, viu, Léo? Já estamos há 12 anos nesse carnaval. Já. Mandar um alô aí pra galera do Bloco, lá da Ridinha, o nome do Bloco. As Rapariga, um abraço, meu amigo Saulo, tamo junto. E vamos lá, as Rapariga da Ridinha, moral, é pressão. Ô, Papão. Deixa eu falar assim, o Papão, você era mirinha pertinho aqui, Will, de é pertinho. É muito pertinho, Natal. Apadrinhado de Natal fui eu que vim de Rio de Janeiro pra cá, depois fui pra Salvador, voltei. Papão é potiguar. Meu filho, você tá mais rodado do que eu não sei nem o quê, viu? Show de bola. Agora vamos levar uma bolsa nova aí, naquele jeito light, chama a Josa do Léo, a gente vai fazer aqui... Você sabe que agora a Orquestra do Papão é do Frevo, a Bossa Nova, e todos os ritmos a gente está tocando. Né? E vamos fazer uma homenagem a ele, a Tom Jobim, aquele cara que tem uma sonorização, tem umas músicas lindas. Vamos lá, né? Vamos embora. É com você, Papão. E o safonista aí, Thiago Saques. Thiago Sax, pra quem não sabe, o Thiago é um grande músico aí, bacharel em música aí, aluno de saxofone, tem um estúdio. Ele é ceará-mirinense, mas mora em Macaíba. Isso aí. O homem é bom, o homem é espetacular. É espetacular. Agora vamos fazer uma viagem, Léo. Diga eu. Os carnavais antigos. E a gente vai da marchinha ao frevo, a bossa nova, fazendo todos os ritmos, tão gostoso. E esse aqui é pra você que tem mais de 40 anos. E sabe o que é bom de música boa? Eu. Dalva da Oliveira é a dona dessa música aqui. Todo mundo conhece. Papão!
saudade. Eu peço paz. Você que tá em casa, canta comigo, eu quero ouvir. Bandeira branca, amor, não posso mais. Pela saudade que me invade, eu peço paz. Saudade mal de amor, de amor. E saudade, dor que dói demais. Vem, meu amor, bandeira branca, eu peço paz. Marcelo! Essa é a melhor metaleira do Brasil! Coisa boa rolando aqui na nossa live. E eu queria aproveitar e mandar um abraço para todas as famílias, né, dos nossos músicos que estão em casa. Todo mundo está com o celular olhando, está vibrando que deu tudo certo, já está dando tudo certo. E também Natal em Natal, que é muito bacana. A Prefeitura Municipal, né, muito bacana. Também a Lei Ablo Blanco. Leodir Blanc, né? Governo Federal. Essa é a moral aí para gente, que deu esse prestígio para a gente estar aqui, para vocês, galera. Então agora vamos tocar mais marchinhas tradicionais. O nome dele é Berg Society na Batera. Esse é direto lá da Vila Ferroviária, viu? Agora eu tô indo nesse clima de Natal, aqui Natal e Natal. Orquestra do Papão, sai do chão! Leozinho! Bossa Nova, será que ele é Maomé? Será que ele é transviado? Mas isso eu não sei se ele é. Corta o cabelo dele, corta o cabelo dele, corta o cabelo dele, corta o cabelo dele. Olha a cabeleira do Zezé. E corta o cabelo dele, corta o cabelo dele, corta o cabelo dele, corta o cabelo dele. E nessa viagem, quem tá fazendo pelo frevo, vamos agora sair daqui, vamos pensar, vamos lá pra Olinda! Clarins de momo, o povo aclama com toda dor. O elefante exaltando suas tradições e também seu esplendor. Olinda, esse teu canto foi inspirado com seu louvor. Entre confete e serpentina, venho te oferecer com alegria o meu amor. Olinda, quero cantar a ti essa canção. Deus correrá, escuta o sol do teu mar, vem vibrar meu coração de amor, a sonhar com Olinda sem igual. Tchau pro meu carnaval, energia! Yeah!
vai me dar meu coração de amor a sonhar com aliança igual. Já pro meu carnaval. Chama, chama, Bag Society! Aí, Marcelo! Nesse clima, vou aproveitar e mandar também um alô pra galera. Dá o telefone em contato pra show da gente, né? Quem quiser contratar a gente pra todo o Brasil. Chama aí, 98803-9029. Chama essa é a Orquestra do Papão, só ligar e falar, estamos prontos. A banda é essa, viu, galera? Olha. Vamos nessa, então! Se liga aí! Cidade de luz e prazer, correndo atrás do trio. Começa! E vai compreender que o baiano é um povo a mais de mil. E se tem Deus no seu coração, o diabo não sai do samba aí. E a carnaval, e a folia, e a luz, ó carnaval, minha Bahia. Chama Léo Fera, agora é com você, meu filho. Léozão! Oh, meu Deus do céu, é carnaval e Natal, é Natal e Natal, Prefeitura do Natal, Lei Aldir Blanc, Governo Federal. Eu queria dizer para vocês, todos que estão vendo a gente no YouTube, no Facebook, que tudo isso... Pois é, Léozinho, chegou nossa hora, Léo, chegou nossa hora. Chegou. É a saideira agora, velho. Aumenta a voz de lá aqui um pouquinho no retorno, Samir. Dá pra aumentar lá, Samir? Pronto. Ô, papão, tá ouvindo? Tá dando uma cortadinha aqui no meu retorno, na sua voz. Tá ouvindo? É, tá distorcendo aqui a voz tá dele um aqui, pouco. Aqui tá, né? Cadê? Fala aí. Chegou. Pera aqui, pronto, você... vai se despedindo da galera aí, Léo, lendo comentário, que já chegou nossa hora. Chegou. Então, ó. Chegou. Então, eu vou falando aqui enquanto eu coloco a pilha aí. Vai lá, né, gente, ó, queria agradecer a todos vocês que ficaram na nossa live, Natal e Natal. Muito obrigado, Prefeitura, pelo convite. Tá? É muito bacana fazer parte dessa festa que você que está aí do outro lado, que está em casa, que está no celular, está na televisão, está em todos os cantos, computadores, assistindo a gente. Bora, Samir! Né? E S-Music também bacana, toda a estrutura aqui, muito bacana aqui essa gravação maravilhosa. E a Orquestra do Papão nem se fala, né? É todo mundo amigo aqui, tudo muito bacana, uma família. E, ó, contrata a gente, que a gente vai fazer o show na sua casa, na sua cidade, onde você quiser, a gente tá indo. Depois da pandemia passar, a gente vai chegar.
Né? Léo de Blanc aí, o governo federal, né? A prefeitura de Natal. Essa festa maravilhosa. Chegou nessa hora aí. Só passar aqui pro nosso apresentador se despedir aí, ler os comentários aí. Nosso Léo Fera. Segura aqui mais, por favor. Melhorou aí, papão? Perfeito, tá perfeito. Pronto, valeu, tá, valeu, Sandrão. O que eu tava falando aqui, eu não sei se a galera de casa conseguiu captar, é o seguinte, esse novo momento, né, que o mundo todo está passando com essa pandemia. Continue fazendo, gente, a parte de vocês. A Orquestra do Papão é cultura, mas também é informação nesse sentido, porque é grave, sim. Não fique vivendo a vida como se não tivesse acontecendo nada no planeta, porque está sim, mas com muita fé em Deus, a gente fazendo a nossa parte, orando, a gente vai sair dessa e breve vocês vão poder correr, dançar, pular atrás da Orquestra do Papão. Agradecer muito a Prefeitura de Natal, a Lei Aldir Blanc, o Governo Federal, toda a turma que está com a gente aqui no Facebook, muito obrigado. Muita gente também lá no YouTube. Galera do Facebook, corre no YouTube, se inscreve no canal da Orquestra do Papão, dá o like lá, porque esse trabalho vai perdurar ainda por muitos e muitos anos. Muito obrigado, galera Papão, pelo convite. Amo valeu, vocês. Valeu, Brasil. Todos o frevo aqui. Eterno. Diga a galera que o frevo é eterno, o frevo nunca vai acabar. Jamais. Então, é muito gostoso tocar, você fazer o que você gosta. Mandar um alô aí para minha galera de Ceará Mirim, a minha produtora Jéssica, lá do Carrasco, viu? Marcando presença aqui na live. O coco é seco, viu? O coco é seco. É seco, é seco. Chama, chama, Berg Society. Essa é a nossa saideira, galera. Valeu, valeu. Valeu, compartilha, galera. Nosso trabalho, compartilha. E aí, gente? Obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado, Léo. Obrigado, rapaziada Sami. Vamos nessa. Oh! Eita, coisa boa. Essa é a peça do Papão para todo o Brasil. Se liga aí. É isso aí. Nosso carnaval maravilhoso. Aí, rapaziada, será que